Você me pede na carta que eu desapareça, que eu nunca mais te procure, pra sempre te esqueça. Todos os dias e todas as noites você está viciado em você. João Mineiro e Marciano. É o nono LP da dupla. Um dos grandes sucessos da dupla também, que alavancou a carreira da dupla sertaneja João Mineiro e Marciano. Foi lançado em 1983 pelo selo Copacabana. Nesse álbum é nítido o timbre diferente da dupla, com Marciano impostando a voz e João Mineiro com a voz mais baixa, fazendo ali a segunda, acompanhando a cadência da primeira. Diferente do que vinha acontecendo nos 8 discos anteriores. Outra curiosidade é que Darcy Rossi participa de todas as composições desse LP. As canções desse LP são Eu Volto Amanhã, Viciada em Você, A Artista, Vendedora de Felicidade, O Tempo, Moleque e Peralta, Vestido de Noiva, A Mulher que Eu Amo, ao Helicóptero, A Última Serenata, Trocar de Cama, Pode Me Negar, Errados, O Beijo do Adeus. Essas foram as canções aí desse álbum, Viciado em Você. Um abraço a todos os fãs de João Mineiro e Marciano. Se você gostou, compartilhe o vídeo. Um abraço a todos. Para quem nem não quer comprar. Vontade Dividida, parte 4. César Menotti e Fabiano também viria a gravar a canção Vontade Dividida no ano de 2015, no álbum Memórias dos Anos 90 e 80 ao vivo, que foi o quinto álbum ao vivo da dupla César Menotti e Fabiano, lançado em 19 de março de 2015 pela Som Livre. Devido ao sucesso de vendas do álbum anterior, superior a 100 mil cópias, à grande receptividade do público, a dupla gravou o DVD eternizando os grandes clássicos do gênero, das duas décadas em versões ao vivo. A gravação aconteceu no Villa Country, em São Paulo, no dia 18 de novembro de 2014. Grande canção que começou com o milionário José Rico. Zezé de Camargo e Luciano, 2005. É o 16º álbum dessa dupla de grande sucesso. Lançado no dia 28 de março de 2005 pela Sony BMG. Foi um dos CDs mais vendidos do ano de 2005, ficando em quarto lugar no ranking. Nesse CD, as canções A Minha História, Fui Eu, Fera Mansa, Átomos, Foi, Apaixonado por Você, Meu Destino Te Escolheu, Meu Coração, Fica de Uma Vez, Mil Anos de Amor, Vai Dar Tudo Certo, Sou Parada Dura, Coração de Mulher, Paguei Pra Ver, Agora Aguenta Nós. Essa canção teve a participação de Leonardo, Chitãozinho e Chororó, Sérgio Reis, Cleiton e Camargo, Daniel, Bruno e Marrone e Christian e Ralph. A faixa Fera Mansa foi tema da novela América da Rede Globo. E você pode inscrever-se no canal, ativar o sininho e as notificações para ficar por dentro do que acontece aqui no canal. Inscreva-se, participe, compartilhe as boas histórias.
Já falei pra você.